Olha, e veja também que esse sábado foi intenso para os clubes sergipanos que entraram em campo pela Série D. Jogando na Arena Batistão, o Falcon infelizmente perdeu para o Asa por 1-0. O gol da partida foi marcado por João dos Santos aos 4 minutos da primeira etapa. Nosso valente Carcará volta a campo já na próxima quarta-feira, agora contra o Bahia de Feira. A partida acontece na Arena Cajueiro e a gente sempre mantém aquela torcida forte pelo nosso Carcará. Sensacional!